desse médico. Diz qualquer coisa. Está trovoada. Parece que o céu está furioso connosco. Que se lixe o céu. Estás a falar a sério? Não. Eu gosto de trovoada. Também. Agora ainda gosto mais. Foi um desastre, não foi? Tu és um desastre. Na minha vida, pelo menos. Não, não foste. Não há televisão. Nem frigorífico. Água! Duas aranhas enormes. Como é que estão? Eu mato-os. Não, não mato-os. Isto já estás lá para fora. Eu odeio ver matar bichos. As aranhas não são galinhas. Como é que tu queres que os enxote? Olha, estás com sorte. Há uns anos atrás já lhe tinha arrancado as patas, pegado fogo. Estou a brincar. Quando nos beijamos a frente de mim.